Primeiramente, gente, quem sofre de artrite reumatoide pode sim ter o direito ao auxílio, doença, aposentadoria por invalidez ou benefício assistencial. Óbvio que é preciso analisar outros requisitos para saber se é possível ou não receber alguns desse benefício. Mas é óbvio que a gente tem todo o direito, né? Muitas pessoas falam, nossa, mas é tão difícil a gente conseguir. Gente, é difícil, mas não é impossível. Portanto, para requerer o benefício é preciso sim marcar uma perícia médica no INSS. Algumas doenças reumáticas que incapacitam para o trabalho é artrite reumatoide, lúpus, fibromialgia, febre reumática, gota, reumatismo, síndrome de Sjögren, artrose, entre outras doenças, tá? Então, a pessoa sim tem o direito, se você contribui, se você trabalhou registrado, requer o benefício, né? É preciso sim marcar uma perícia no INSS, lembrando que não é somente o fato de ter a doença que vai dar o direito de você receber a aposentadoria, e sim todas as suas consequências que afetam essa incapacidade para o trabalho. É preciso comprovar que os sintomas dessa doença estão tornando você incapaz para exercer até atividades do dia a dia em casa, e também está impossibilitado a sua atividade aí do seu trabalho. Como eu falei, tem algumas doenças sim que acabou incapacitando para o trabalho. Então é importante você ter ali o laudo médico com o seu CID da sua doença, gente, as suas receitas mais recentes, os seus exames mais recentes, seja de imagem, seja de sangue. Leve tudo. Se você pega medicamento de alto custo, leve a receita para que a pessoa veja a gravidade da sua doença, tá bom? Os requisitos para você obter o benefício é ter a qualidade de segurado ao tempo de início de incapacidade, comprovar carência de pelo menos 12 meses de contribuição, comprovar incapacidade para o trabalho, tá? Como eu falei, os documentos para o médico. É nesse momento que você deve levar a maior quantidade de documento médico, ou seja, um laudo que eu falei detalhado, descrevendo quais os sintomas mais graves que está impedindo que você exerça o seu trabalho, os remédios que você faz uso, prontuários médicos, exames. Logo, toda essa documentação aumenta, gente, a chance para você receber o seu benefício. Se o perito analisar que a sua doença é tratável, tem expectativa de cura, ele tem que considerar o auxílio-doença. Mas se ele considerar que você está realmente inapto para o trabalho, de acordo com o seu estado atual, ele vai conceder-se aposentadoria por invalidez. Lembrando que o perito do INSS, gente, indeferir o seu benefício por incapacidade e você receber alta para voltar ao seu serviço, a alternativa é fazer um recurso administrativo no INSS. Faça um recurso administrativo no INSS e tentar mais uma vez. Você também pode entrar com uma ação judicial para ser submetido a uma nova perícia por um médico nomeado pelo juiz. Então, nesse caso, a sua chance de conseguir o benefício previdenciário aumenta, porque o perito possui especialização e terá, sim, uma abordagem clínica humanizada e com métodos mais criteriosos e justos, tá bom? Então, não desista mesmo, tá? Faça tudo que eu falei. Ah, mas porque o médico não, eu não passei, me deu lá como indeferido. Enfim, gente, não desista, tá? Olha, eu fui tantas e tantas vezes nesse INSS que eu já estava decorando a cara de todo mundo ali. Fui maltratada, fui desrespeitada, ficava lá de manhã até no final da tarde plantada, gente. Eu não estou exagerando. Em pé, porque estava lotado, morrendo de dor, doida para deitar, sabe? E a pessoa, e deformada, tá? Deformada, inchada, com dificuldade para andar, dificuldade para abrir a porta, e foi muito difícil. Foi negada muitas e muitas vezes, muitas e muitas vezes, mas eu não desisti. Toda vez, um dia antes da perícia, eu já chorava, eu já não dormia direito, eu passava mal, não conseguia comer, porque eu já estava traumatizada com tanta humilhação, com tanta falta de respeito. E eu não falo só por mim, não, gente. Eu falo sobre aqueles velhinhos que estão ali frágeis, sabe? Precisando mesmo. E você vê as atendentes maltratando, falando, sabe? E outra, quando eu fui passar lá, estava constando no computador lá, que eu nunca tinha trabalhado. Eu tive que levar minha chefe lá com toda a papelada para provar que eu estava trabalhando. Ó, para você ver a que ponto que chega a falta de respeito com a pessoa, né? Enfim, não desista, você tem direito sim.
corre atrás. Ah, negou uma, duas, três, quatro, 10. Continua, gente. Continua. Não desiste, não é fácil, mas a gente tem que persistir, tá bom? Espero que tenha gostado desse vídeo. Ó, já deixa aquele like, comenta aqui, tá? É, só para concluir, gente, eu fiquei recebendo o auxílio doença. Eu recebi 3 meses, cancelava, depois eu ia de novo, recebi 3 meses, depois eu fiquei 6 meses sem receber. Aí fui tentando, até que eu peguei um anjo que colocou lá como tempo indeterminado para me receber. Depois ele me aposentou automaticamente porque ele viu a minha situação. Ele realmente olhou na minha cara, ele olhou ali nos meus exames, ele olhou as minhas receitas, ele examinou meus laudos, ele viu como que eu estava realmente. Então eu fui, graças a Deus, depois de muitas e muitas lutas, eu consegui aí me aposentar, tá bom? Então não desiste. Sejam bem-vindos ao canal Artrite Reumatoide. Eu sou a Renata. Espero que vocês estejam super bem com a graça de Deus, tá, gente? Gostou? Esse vídeo foi, te ajudou de alguma maneira? Deixa o like, se inscreva. E as nossas redes sociais estão tudo aqui embaixo, tá bom? Só seguir lá que eu tenho certeza que você vai achar muita informação que vai te ajudar, tá? E também tem nosso grupo de apoio do WhatsApp. É só clicar aqui embaixo. E todo final do vídeo eu leio e respondo seus comentários. Então, bora ler mais comentário. Aqui no vídeo, a artrite aparece no raio-x. A Sandra Moura, Ilhabela 2012, falou: meus exames de raio-x deram a osteoartrite degenerativa na coluna, joelhos e quadris, com as dores que sinto. O ortopedista e o reumatologista pediram para me readaptar no trabalho. Estou aguardando agendar a perícia médica no meu trabalho. Menina, mesmo com tudo isso, como que você vai se readaptar no trabalho sentindo dor? Jesus amado, força aí, Sandra. Falando aqui de aposentadoria, tá vendo? Nossa Senhora, é uma falta de. Ah, sem comentário, me revolta essas coisas. Um beijo pra você, Sandra. Vai dar tudo certo, tá bom? Ah, no vídeo, entessite ou entessopatia, Daniele Lima das Chagas falou: gostei sim. Um beijo, Dani. Que bom que eu tenha te tirado alguma dúvida. Vamos ver mais uma aqui. No vídeo, bursite do cotovelo, o Eduardo Jardim falou: muito esclarecedor o vídeo, parabéns. Obrigado, Eduardo. Fica com Deus, tá? Feliz que você tenha gostado. No vídeo, Arcócia, ou Arcócia, o PXR comentou: o doutor me passou esse remédio para o meu problema de impacto feromorcetabular. É cada nome, né, gente? Tá dando resultado? PXR. PXR. Espero que tenha dado resultado para você. Um abraço, PXR. E é isso, gente. Mais uma vez, obrigada pelo carinho. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Espero muito que esse vídeo tenha tirado alguma dúvida, tá? Se você tiver mais alguma coisa para comentar a respeito, fique à vontade. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários. Deus abençoe a cada um de vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Fique com Deus. Primeira